Vamos ver meme enquanto isso, mano. Vai demorar um pouquinho, eu acho. Cara, o Alisson é o cara mais irresponsável de todos. Vamos, vamos. Aí chega na hora. Tem que baixar o meu CS, irmão. Tá desinstalado. É, vai ter 50%. É, tomando, mano. Vou ver meme, que eu fico mais feliz. Eu fico pensando em pensamentos que me deixam pensante, só que eu acabo pensando demais e choro. Olha, eu achei que eu ia ficar contente vendo meme, mano. Tem uma foto dela no perfil. Então clica! Tô clicando! Eu não entendi. Tem uma foto dela no perfil. Então clica! Tô clicando! Amanda Valdez. Não entendi, mano. Então, eu devo ensinar meu filho a não chamar isso de M? Você nunca terá filhos. Caralho! E humilhou o espanhol, mano. Era o Carlinhos aquilo ali, mano. Não sabia. Tem que se fuder mesmo, mano. Outros animais. Parto normal e tranquilo. Bebês tartarugas 5 segundos após o nascimento. Caralho, foda. A que nível chega o fanatismo? Este homem fez uma tatuagem em suas costas mostrando todos os defeitos de Metallica. Ué, mas não tô vendo nenhuma. Isso aqui podia estar socado, mano. O Injustice for All ali, porra. Todo respeito. Clayton Pesquisas. Clayton Pesquisas. Desculpa. Eu vou tomar a AD, mano. Copyright aqui, os caras da 4. Putz, Dark Melocotão. Ué, tô vendo o próximo ADM. É o pensante, mano. Homem-Aranha não existe. Ateu. Mandaram a piada, hein? Só as melhores piadocas. Por que você come tão rápido, meus talheres? Olha o nível hoje. Cuidado, hein, mano. Chile. Não entendi, mano. Minha vontade de dizer tudo que estou sentindo. Insegurança, medo e rejeição. Eu dizendo que esqueci o que eu ia dizer. Sim. Só existem dois sexos. O que eu fiz com seu pai e o que eu fiz com a sua mãe. Cara, olha, amigo. Eu já te mandei isso, limão. Hoje eu vou mostrar pra vocês como se choca futebol passando X1 com meu pai. Ai, tomando com o cara. Tem um meu amigo quebrou a perna assim, sabia? Ele foi fazer uma dividida, trancou o joelho e quebrou o fêmur. Sem zoeira, mano. Finalmente, Free Ice. Gostei desse, mano. Let me guess. You like pyrotechnics? No, but I do like. Deixa eu adivinhar. Você gosta de pirotecnia? Não, mas eu gosto disso. Aí. Cara, eu vi isso aqui é pra fazer exame, né, mano? Que é um quilo de proteína, cara? Isso aqui é pra fazer exame em bebê, mano. Não, calma aí, cara. Tá aí, cara, olha. Caralho! Caralho, o cara tá durinho! Nossa, mano, muito foda, eu queria ser, mano. Tem outro rolê na Augusta, aniversário de um brother meu. Demorou que brother, Gabriel que transava comigo. Trampava comigo. Se o jabuti entrar em extinção. Ué, é a fruta jabuti? Não entendi, mano. Primeiro meme é tão ruim que eu tive que mandar aqui. Entendi, mano. É amora? Jabuticaba. Jogo que custa R$200, o Torrent. CMD abre e fecha rápido. 32 compras no meu cartão. Cara, isso aconteceu recentemente comigo. Eu tava com o PC de stream parado do nada do CMD. Abriu e fechou. Oxi. Vire o celular de ponta cabeça. Belos seios. Entendi, mano. Humor. Agora é sério. Você daria o cu por 2 bilhões de reais? Sejam sinceros. Por esse preço até de graça. Avalie meu setup. Ignore o gato. Ué. Caralho, o setup tudo fodido e tem um peru aqui, mano. Tenho 12 anos. Já posso investir com essa idade? Minha filha começou a investir R$500 por mês com 1 ano de idade. Ela agora tem 4 anos e mais de 30 mil na conta. Cara da filha que ia gastar R$500 por mês em picolé. Minha boca, minhas costelas, meu pênis.
Olha. Culpa sua. Olha o buraco. Que barulho do cara entrando. Pum, do louco. Eu te amo. Você fala isso pra todas. Sim, falo. Viu? Sabia. Falo pra todas que amo você. Vou ficar contigo. Vou ficar contigo. Literalmente eu aí, mano. Três esportes favoritos no Vasco. Primeiro, bater o Flamengo. Segundo, ser o maior do Rio. E terceiro, ter estádio. Cara, que merda é essa, cara? Bedroom, kitchen, bath. Acabou, a gente tá em São Paulo, lembra? Entendi. Caramba, que crítica, mano. Caramba, plano pra minha futura casa em São Paulo. Olha a crítica, mano. Chupa, chupa. 80 mil reais isso aqui. O aluguel, por mês. Um dia pode acontecer comigo. Caramba, ué. Vazaram o pamonha, mano? É o Caio Games, mano. Grande Caião. Nunca pergunte a uma... Repeteco. Ah, não, é outro. Nunca pergunte a uma mulher sua idade. A um homem seu salário. Ó, Felipe Neto, qual o nome desse mob do Minecraft? Por quê, mano? Caralho, Wolverine. Alguém mandou coisa na... Pra você que não gosta do Wolverine, eu recomendo que vá coçar o cu com o serrote o mais rápido que puder. Aí, ídolo, mano. Ídolo. Calma aí, que já me mandaram mensagem aí. Ah, tá, finalmente. Já tá todo mundo on. Bom, é isso. Espero que tenham se divertido com os memes. O alguém Boris mandou 78 reais, yes. Mandou um real. Manda. Opa, Dalk, espero não estar incomodando, mas e os ads? Vai ter, uma hora vai ter, mano. Gostou desse corte? Tem mais um monte de corte legal aqui no canal. Clica aí, vai vendo um atrás do outro. Não esqueça de deixar o gostei. E pra quem quer saber que horas rola as lives, todo dia a partir da segunda e sexta, na verdade. Desculpa, não é todo dia, mas é sempre após as 19 horas. Segunda e sexta, após as 19 horas, dá uma olhadinha lá na Twitch, que se eu ainda não tô on, daqui a pouco eu entro online. E a live sempre acaba 11 horas, tá? Então se você aparecer 11 e 1, a live já vai ter acabado, mas até as 10h99 a gente vai estar on.